Salve, salve, galera! Tudo bem com vocês? Tô animadaço aqui, bem animado com os resultados do nosso mês de janeiro, esse fechamento de janeiro nessa mentoria com vocês. Tô muito feliz porque tem dinheiro no bolso e eu sei que tem dinheiro no bolso de gente aqui, hein? Eu sei que tem gente que já ganhou dinheiro nesse mês e vai compartilhar um pouquinho aqui dessa história com a gente. Eu vou começar pelo Kiko, Antônio Francisco, por ordem alfabética, né? Boa Antônio noite, boa Francisco. noite. Boa noite, Kikão. Bom, nossa mentoria é muito legal, maravilhosa, e estamos aí operando uma semana, né, com resultados de 23% em uma semana. 23%. Maravilhoso. Palmas pro Kikão, gente. Vamos bater palma para ele. Show de Bom. bola. Vamos então pro Edward. Edward, conta aí um pouquinho quanto tempo você está operando, se você conhecia mercado, se não conhecia nada do mercado e que resultado você já teve. Boa noite, todo mundo aí. Então, eu tô operando faz 3 semanas. Eu fui, tipo, na cara e na coragem, mas por causa do incentivo do Alex também. E eu tô com uma porcentagem de 28% de ganho em 3 semanas. Uau! 3 semanas, não conhecia nada do Forex, né? Não, só confiando na estratégia do robô. Show de bola! Palmas pro Edward, gente! Show de bola! Renata, fala um pouquinho aí, Renata. Conhecia de mercado, não conhecia, já ganhou, não ganhou? Não conhecia, boa noite pessoal, não conhecia nada, zero, e realmente ainda tive muita insegurança pé atrás de já ter a coragem do igual a do Edward e do Kiko também, mas como hoje foram bastante pessoas falando, né, que realmente tem resultado, que dá para ter lucro de fato, de verdade. Isso está me inspirando cada vez mais a ter mais compromisso, me organizar para ir com a cara e com a coragem e também ter mais uma que falar com a minha porcentagem do lucro do mês. Show de bola, decidiu não ficar sem dinheiro, né? Exatamente. É Eu isso tá aí, rico. é isso aí, gente. Palmas para Renato para a ousadia dela. Ah, muito bom. Mês que vem, no fechamento de fevereiro, a gente vê o resultado dessa ousadia. Positivo, se Deus quiser. Positiva. Gente, é isso aí. Brigadão. Beijo no coração de vocês. E ó, hashtag vida ao Vida ao seu nosso dinheiro. dinheiro. Obrigadão, beijo.